Here's Bella on. Bella's on. Bella tem quase um aninho e ela vai ser Friends do Caleb forever. Forever, Friends. BFF. For... I hope, I pray. Where's Caleb? Cadê o bebê? Cadê o bebê? Olha lá, ele levantando a cabeça. Cadê o bebê? Cadê o bebê? Cadê o Caleb? Our lens is doing the same thing. What are you? I dropped. Remember when I dropped it? Yeah, yeah. It started working again and now it's... In Florida it worked. It's cara do seu pai. Você quer fazer carinho aqui, ó? Faz carinho nele aqui, ó. Carinho. É, você vai pro rosto, né? Mas o rostinho dele é muito delicado. Olha o que os dedos já estão formados. Touch, touch and blanky. Assim, ó. Bem de leve. Ai, carinho. Carinho, Keila. Olha que lindo, né, filha? Não é lindo ele, o seu amiguinho? O papai do céu mandou. She's like, can I please stick my finger in his nose and mouth? In his ears. Please, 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 please. That'll be really cool. Por favor, deixa eu meter o dedinho no nariz dele. Everybody's nose hole is so big, his is really little. Let's see. No, calma, mãe. Não, você tem que share, mamãe. Fica com a mamãe do Caleb um pouquinho. Aí, ó. Isso. Oh, beautiful.